Oi, colegas! Bora para mais um, o quê? A Hora do Sofá. Aquele videozinho da noite que vocês já conhecem, né? Sem muita edição, sem muito frufrufru rosa, que você se jogue aqui no sofazão. Então vem todo mundo, se joga no sofazão da Tia Adri. Pode pular, pode fazer o que vocês quiserem. Pega a pipoquinha rosa, mas tem que ser rosa. Só joguei e bora pra focar da vida do povo. Inclusive, hoje eu estou de rosa, colegas. Então, assim, estou toda vestida de time de FBI rosa. Toda de rosa aqui para contar sufocas para vocês. Então vamos fazer um dois em um? Dois babados em um só vídeo? Vou começar com quem? Vamos começar com a Mari Matarazzo e o Matheus Yurley. Gente, meu Deus do céu. Para quem não sabe, os dois estão participando de um reality do Power Couple. O Power Couple, gente, ele é um reality na Record. Ele passa todos os dias na TV Record. É um reality que eu confesso para vocês que eu sempre gostei muito. Eu amo reality. Eu assisto tudo, gente. De Férias com Ex, Big Brother, Fazenda, Power Couple. Mas assim, esse Power Couple eu tô achando meio. Não sei, não me conquistou, sabe? Eu não sei, eu tô sentindo que tá meio flopado. Não tô sentindo a galera com aquela garra, assim, aquela vontade de assistir Power Couple, sabe? Tá meio, não sei. Ainda eliminaram a Mirella e o Dinho, gente. Pra quem não sabe, a MC Mirella tava participando. Foi eliminada, a segunda eliminada do programa. Então, assim, eu não sei, não tô gostando muito, não. Mas eu confesso que eu gosto muito da Mari e do Matheus, né? Um casal que eu acho muito incrível. É um casal que já passou por muita coisa, né, gente? Que já terminaram, voltaram, que tem um bebê juntos, né? Tem filho. Então, assim, eu admiro, sabe, gente? Eu sinto que é um casal que luta bastante pelo relacionamento deles, luta bastante pra estar junto. E eu gosto de casais assim, sabe? Que não é porque, ai, teve algum problema, tal, já vamos terminar, acabou cada um no seu canto. Não, eles tentam, eles persistem. Gosto muito dos dois. E aí, gente, que a Mari tava comentando lá com as meninas, né, do Power Couple, que ela tá achando que ela tá grávida, colegas. Grávida! Sim, seria o segundo baby dela e do Matheus. Só que o que que acontece, gente? A Mari tá no Power Couple. E o Power Couple, pra quem nunca assistiu, é um programa de provas, né? Tem prova do casal, prova das mulheres, prova dos homens. E são provas, gente, muito radicais. São provas de altura, de velocidade, de peso, de carregar peso, de animais. Gente, as meninas fizeram uma prova semana passada das baratas em cima delas. Assim, é uma loucura. Fora o estresse de você estar ali num reality show, né? Tendo que votar nas pessoas, podendo ser eliminado e tal. E, gente, se a Mari estiver grávida, ela não pode estar fazendo essas provas do Power Couple, porque pode perder o bebê, Deus me livre, né, gente? Então não pode estar ali. E aí ela tava conversando com as meninas, porque assim, quando a pessoa vai entrar num reality, a produção do reality faz todos os exames. Faz exame de gravidez, de Covid, pra ver se a pessoa não tem alguma coisa, porque realmente não pode entrar grávida no Power Couple, gente. Só que aí o que acontece? A Mari fez os exames e deu negativo. Ela não estava grávida, então a produção da Record colocou ela e o Matheus do Power Couple. Só que antes deles entrarem no programa, eles fazem os exames, eles ficam uns dias no hotel, confinados, e entram no programa. E a Mari tá achando que ela pode ter engravidado nesses dias que ela tava no hotel. Olha que muito doido, gente. Depois de ter feito exames nesses dias de confinamento no hotel. Porque ela falou que a menstruação dela já tá atrasada há um mês, gente. Um mês é muita coisa. Então, assim, tá preocupando. Acho que a Record vai fazer os exames nela, né? A gente tem que fazer teste de gravidez. E aí eu acho que se der gravidez, gente, eles são obrigados a sair do programa. Não tem como eles continuarem fazendo as provas que são bem radicais do Power Couple com a Mari grávida, né? Então vamos ver aí as cenas dos próximos capítulos. Vamos ver o que a Record vai falar, o que a Mari vai falar. A Mari falou que se ela tiver grávida, ela vai ficar muito feliz, mas aqui fora também, com certeza. Eu ia ficar triste porque é um dos casais que eu torço, né, gente? Então, se ela tiver grávida, eles vão ter que sair do programa, mas ao mesmo tempo é uma vida, é uma bênção, né, gente? É um bebê, então com certeza a gente ia ficar feliz por eles. Qual a opinião de vocês sobre tudo isso? Vocês acham que a Mari e o Matheus vão sair do Power Couple? Comenta aqui embaixo que eu quero muito saber. E já vamos pro babado número 2 desse vídeo, um babado que eu também fiquei tipo, what? Porque assim, gente, pra variar, João Guilherme está dando o que falar, né? Vocês sabem que João Guilherme não tem papas na língua, ele fala o que ele pensa, ele posta o que ele bem entende. Já deu várias polêmicas das postagens do João Guilherme no Instagram, né, gente? Ele já postou momentos mais assim, digamos, íntimos com Jade Picon, que é a namorada dele. Ele posta algumas coisas mais adultas, né? Até teve nude dele que vazou, que ele postou sem querer nos stories. Enfim, gente, João Guilherme tá sempre metido em polêmica.
polêmica. Só que assim, são polêmicas que dão muito o que falar, né? Porque o João Guilherme, ele ficou conhecido, assim como a Giovana Chaves, a Larissa Manoela, né? Sofia Valverde, todas essas meninas, Bela Fernandes e tal, ficaram conhecidos em novelas do SBT, novelas infantis do SBT, pro público infantil. E aí, quando as pessoas veem o João Guilherme tendo essas atitudes, ainda choca, assim como choca Larissa Manoela, assim como choca Giovana Chaves. Eu acho que o João Gui, ele já tem 18 anos, gente. Deixa eu colocar aqui no Google, só pra ver. Ah, 19, gente. Então, ó, João Gui já é maior de idade, tá vendo? É que nem a Giovana Chaves, né? Acho que a Giovana Chaves tem 19? Acho que sim, gente. Então, assim, ele é maior de idade, ele pode fazer o que ele quer, gente. O público infantil que acompanha ele, que veio das novelas e tal, é complicado. Eu não sei o que falar pra vocês, porque o João Guilherme já falou que não quer mais esse público, que ele quer um público mais adulto. É complicado, gente, mas ele postou o que falar por vários motivos. Eles já, tipo, contam beijando na boca, gente, trocando uma salivinha rosa e fazem muito bem. São namorados, tem que beijar na boca. Só que muita gente falou, né, dessa coisa do João Guilherme fumar e aí a Jade pega a fumaça da boca dele e tal. E aí muita gente falou que o cigarro que o João tá fumando é vapo. Na verdade, tem gente que chama de vape, tem gente que chama de vapo, que são aqueles cigarros eletrônicos. Eu vou jogar o vídeo pra vocês e já vou comentar sobre isso. Joga! Eita, colegas, eita, atrás de vixe, né, colegas? Então, aí eu tava lendo nos Instagrams de fofoca, o pessoal comentando e tal, muita gente falou, nossa, mas pra que ele fazer vídeo fumando? Nossa, mas o João Guilherme fuma? Nossa, mas faz mal pra saúde? Um monte de gente comentando esse tipo de coisa. E um monte de gente respondendo os comentários dessas pessoas, falando, não, mas o que ele tá fumando é vapo, não faz mal e tal. Gente, só pra esclarecer pra vocês, é só vocês jogarem no Google também, Google salva nas suas vidas, né, colegas? Que vocês vão ver o vapo, na verdade é cigarro eletrônico, né? É uma alternativa pra quem era muito viciado em cigarro, pra quem fumava muito, não sei se é o caso do João Guilherme, não sei. Mas é uma alternativa pra quem fuma conseguir, né, largar o cigarro e ir pro cigarro eletrônico. Só que o vape, ele também faz mal pra saúde, gente. É só vocês pesquisarem. Inclusive no Fantástico teve uma reportagem sobre isso, falando que sim, faz mal pra saúde. Ele faz menos mal que o cigarro normal, que o cigarro comum. Então, por isso que, né, existe esse vape para as pessoas fumantes irem para ele, porque ele faz menos mal e é uma forma de você parar de fumar. Mas ele faz mal sim, gente. É só vocês lerem, tem um monte de matérias falando sobre isso, que faz mal. Então é complicado, né, gente? Mas é aquilo. Vida do João Guilherme, ele faz o que ele quer, se ele quer fumar, se ele não quer fumar. Aí já é um problema dele, né, gente? Agora ele filmar isso, é certo ou é errado? O público dele é muito novo, será que deveria? Será que não deveria? Eu não sei, galera, eu não sei, eu acho que aí cabe a vocês julgar, eu não tô aqui pra julgar ninguém, não tô aqui pra julgar o João Gui, nem ninguém, eu tô aqui pra dar as notícias do mundo dos famosos, todas as tretas que os coleguinhas fazem, a gente posta nesse canal, mas o julgamento eu deixo pra vocês, tá bom? O que vocês acharam do João Guilherme fumando, da Jade beijando, e aí ele fumando cigarro eletrônico, vocês acham que tem problema, que não tem? Comenta aqui embaixo, vocês sabem que nesse canal vocês têm espaço livre pra comentar tudo que vocês quiserem. Então bora comentar aqui embaixo. Não esquece de dar muito, muito, muito joinha nesse vídeo, se inscrever aqui no canal. E é isso, meus amores, eu vejo vocês mais tarde. Assim que tiver treta, eu tô aparecendo. Beijo, beijo, beijo. Amo muito, muito, muito vocês e fui!